Tá. Olha, você que está do outro lado acompanhando o programa, estamos começando mais essa edição do nosso programa da comunidade. A gente já começa trazendo para você todas as informações do dia e pedindo para você participar conosco pelos nossos telefones. Nossos telefones estão aqui embaixo, coloca aqui o telefone aqui embaixo, o Rayan, para o pessoal poder participar. E o WhatsApp é aquele número em que você manda seu vídeo, manda sua foto, faz a denúncia que você quer fazer aí da sua comunidade. A gente está aqui esperando por isso, contando com a sua participação. Fica à vontade, manda o vídeo que você quer, manda a foto que você quer e reclama à vontade, que a gente está esperando pela sua reclamação. Telefone para contato também está aqui, 3307-3951 e 3307-3952. Mentira, tem? Flávia está me trazendo uma informação aqui em primeira mão para você. Vou falar aqui. Amanhã é sexta-feira e amanhã vai ter que sair 100 reais aqui nesse estúdio. Quero nem saber. Vai ter que sair, que amanhã vai ter segredo do cofre. Vai ter 100 reais pra você que tá aí do outro lado participando com a gente. E tá tão fácil essa edição do nosso segredo do cofre. Ivan Nascimento está na casa. Ivan Nascimento, que foi passar as férias com a família lá do outro lado, é bem ali. Já voltou e manteve as 10 combinações para você escolher. Escolhe um número, uma combinação e você pode acertar o cofre. Tá muito mais fácil do que em outras vezes, né? Porque nas outras vezes era aquela dificuldade, ficava implorando por uma dica do Ivan e o Ivan não dava dica. Agora ele tá mansinho, a idade vai chegando, vai amaciando a carne, tá bonzinho, né? E agora ele tá dando a dica. 10 combinações e mostra. Ô Ricardo, tu também é outro que não vale nada, é que eu tô só ouvindo tu rindo aí dentro. Pelo amor de Deus! Quero saber qual é a graça. Qual é a graça, Ricardo? Olha aí, ó. É Ricardo! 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 Que eu não quero lá em casa. Só quem aguenta Ricardo é a Andréia mesmo. Oh, olha, menino, tá usando o microfone! Não acredito! Conta aí de novo, amor! Fala aí no microfone comigo. Não vale nada, mas eu gosto de você. Gente, outra volta pra cá. Gente, ele tá demais. Como ele tá dado. Eu vou aí contigo pra dizer quem é que não vale nada pra tu falar na minha cara. Eu vou aí pra tu dizer na minha cara que eu não valo nada. Gente, boa. Tô só de olho em ti. Me aguarda, viu? Que eu tenho o podre de todo mundo no meu celular. Inclusive teu, Ricardo. Se cuida. E teu também. Tu que tá entrando aí todo boçalzinho aqui no estúdio, que eu não vou dizer quem é, não. 11 horas e 2 minutos. Tá pronto, Tarcísio? Tarcísio Lime vai trazer informações pra gente hoje. Nós estamos em novembro, hoje é dia 7. E todo o mercado, todo o comércio já está aquecido para poder se preparar para essas vendas de fim de ano. É um momento em que os lojistas trabalham muito, tem muita comissão, pessoal vai para as ruas para poder trabalhar e para fazer as compras. Já tem antecipação do 13º agora em novembro. Então todo mundo está se preparando para poder fazer as compras de fim de ano e, obviamente, os lojistas precisam estar preparados para receber toda essa população, todos os consumidores que vão às lojas nesse fim de ano. E por causa disso, tem muita gente que está se preparando. Essa movimentação toda no centro da cidade está movimentando, obviamente, todos os setores da economia. E aqui em Manaus, os lojistas esperam faturar muito, mais que do ano passado. Essa é a meta. E a gente vai ver como é que eles estão se preparando para isso. Mais de 200 vendedores participaram da capacitação sobre técnicas de vendas. Muito legal, estimulativo e vai nos ajudar muito lá na hora que está na frente do cliente. Bastante positivo e a expectativa está lá em cima. O palestrante foi o apresentador Ciro Bottini, considerado o melhor vendedor televisivo do Brasil. Por isso, a venda é fundamental. Entre os assuntos abordados estavam habilidades para o vendedor do século XXI, como encantar e fidelizar clientes e marketing pessoal e digital. O vendedor é aquele ser humano que tem que ser sempre estimulado, motivado todo dia, especialmente numa fase como essa, que tem Black Friday, que tem Natal, tem promoções, tem carro, tem premiação. Então, o vendedor, nesse momento, ele tem que saber que o cliente está propenso a comprar. Segundo a Câmara de Dirigentes Lojistas, a estimativa é que o comércio fature 5% a mais na semana do Natal em comparação ao mesmo período do ano passado. E estar qualificado é importante. O varejo está em recuperação, então com as novas reformas que estão vindo aí, a gente já sente uma alavancagem do varejo e a gente espera que seja melhor do que o ano passado.
E por falar em Natal, o bom velhinho não ficou de fora da capacitação. Foi até o salão para incentivar os vendedores. Além das festas de fim de ano, o setor espera faturar também com as vendas da Black Friday, que acontece no dia 29 de novembro. E olha, deixa eu dizer uma coisa para você que está aí do outro lado. É muito importante que quem trabalha com vendas se prepare o tempo todo, fique o tempo todo atualizado nas informações. Você está aí do outro lado e você é vendedor, não sei qual é o segmento, se de vestuário, se de veículos automotores, se vende em lojas de cosméticos, mas aí você vê a sua comissão mirrando, né? No fim do mês, mirada aquela comissão, né? E aí eu te pergunto, quantos livros você já leu sobre vendas? Quantos vídeos no YouTube sobre grandes vendedores e grandes palestrantes que trabalham com marketing, com mercado, que trabalham com vendas, você já viu? Então, existem técnicas para você vender um produto, existem técnicas, existem protocolos, tem toda uma série de esquema ali, de método para você poder ser um bom vendedor. E para ser um bom vendedor tem que estudar, para ser qualquer coisa boa nesse mundo tem que estudar. Ninguém nasce pronto, a gente se prepara para poder vender. E olha, são 11 horas e 5 minutos, tem inauguração no centro da cidade. A gente vai trazer para você que a segunda e terceira etapa da Galeria dos Remédios foi inaugurada hoje. O Tarcísio Laime está lá e vai trazer as informações para a gente, o detalhe, porque isso é importante para poder melhorar ainda mais o aquecimento do comércio. Oi, Tarcísio. Bom dia, Márcia. Bom dia para você que acompanha a programação da TV em Tempo. Isso mesmo. Nós estamos aqui na Galeria dos Remédios, onde está sendo inaugurada a segunda e a terceira etapa. Com essa nova etapa, Márcia, são mais de 300 microempreendedores que estão ganhando espaço para trabalhar aqui. Agora, ao total, são mais de 500 lojas e são outros serviços também. Tem correios, tem auditório com mais de 120 lugares. Vão poder ser ministrados cursos aqui. A gente vai conversar aqui com uma dessas novas microempreendedoras, a dona Maria de Fátima. É uma dessas 310 aqui, ela está meio com vergonha. Dona Maria, a senhora trabalhava antes na rua e agora ganhou um espaço novinho aqui para trabalhar. Qual é esse sentimento de ter esse espaço aqui para trabalhar agora? Um sentimento de bem-estar, bem localizada, e eu agradeço muito por tudo. Melhorou muito agora a forma de trabalhar? Melhorou. Melhorou bastante. Como é que era trabalhar antes lá na rua como camelô? Era muito arriscado. Se corria risco de vida, a chuva, a ventania, muito sol. Aqui está bem melhor. Aqui agora é bem mais seguro, né? Um local próprio para trabalhar. Isso, exatamente. Olha aí, Márcia, essa é a fala da dona Maria de Fátima, uma das novas trabalhadoras aqui da Galeria dos Remédios com essa segunda e terceira etapa. São mais de 2.300 metros quadrados, Márcia. Tem loteria, tem comércio, tem a galeria que vai poder ter as palestras aí com mais de 120 lugares, o auditório, tem correios, tem muita coisa para a população, tem lanchonete. São duas praças de alimentação, Márcia. A primeira entrada, que ficava aqui na rua Miranda Leão, já funcionava antes, agora tem a segunda entrada aqui na rua Marquês de Santa Cruz, bem em frente ao mercado Adolfo Lisboa. Então, um ótimo local para a população fazer compra, para os trabalhadores trabalharem agora realmente com um local apropriado para o trabalho e com segurança. Márcia, volto contigo ao estúdio. Obrigada, Tarcísio Laime, muito obrigado. Mais importante é a segurança para o vendedor autônomo, viu? Para o trabalhador autônomo. 11 horas e 8 minutos, a gente vai lá ao vivo com a Bárbara Mitoso. A Bárbara Mitoso está trazendo informações para a gente sobre a prisão de um foragido de Sergipe. Nesse momento, o delegado que está falando, e a gente vai para lá ao vivo para ouvi-lo. A periculosidade dele com afronta ao Estado é muito grande. E ele alega que não tem participação de nada, mas infelizmente a gente consegue ver sim provas robustas e que realmente ele sim comandou o tráfico e estava tentando sim planejar um atentado. Vai ser preso agora, após ele preso? Agora, ele será encaminhado à audiência de custódia, em que o magistrado do plantão irá verificar se ele foi agredido durante o momento da operação policial e do cumprimento do mandado. Posteriormente, ele será encaminhado ao sistema penitenciário aqui do Estado e o qual aqui o sistema penitenciário entrará em contato com o Sergipe para fazer o recabeamento dele para lá e que ele responda ao processo criminal lá, preso lá.
Olha só, Márcia, então, como você acompanha aí o finalzinho, na verdade, da coletiva com o delegado Jeff McDonald, na verdade foi um homem chamado, identificado como Roberto Fraga de Santana, de 45 anos, que foi preso aqui em Manaus, porém, o mandado de prisão dele é de Sergipe, porque ele é suspeito aí de tráfico de drogas, né, de ser envolvido com o tráfico de drogas e também de vender armas de forma ilícita. A gente vai acompanhar agora a apresentação do preso. Eu vou sair daqui para que ele possa vir para cá. Esse aí é o Roberto Fraga de Santana, de 45 anos, como eu estava falando para você, né? Acusado aí, suspeito de envolvimento com o tráfico de drogas e também a comercialização ilícita de arma de fogo lá em Sergipe. De acordo com o delegado, que ele estava explicando aqui para a gente, que é o Roberto, ele alega que está aqui desde há 10 anos, na verdade, em Manaus, mas que, na verdade, né, o mandado de prisão dele foi expedido ainda esse ano. Então, tem algumas informações aí, Márcia, que não batem com o que ele alega, né? E tudo isso foi por conta de que o delegado estava explicando também que haviam outras pessoas que comandavam o tráfico de drogas, só que estavam presas, morreram, e ele assumiu aí esse comando de tráfico de drogas lá na região de Lagarto, em Sergipe. Márcia, a gente vai tentar daqui a pouco falar com ele, ver o que ele fala sobre essa situação, se ele nega ou se ele vai dizer que realmente cometia esses crimes, né, de tráfico de drogas e também vendendo aí armas de forma ilegal. Ele vai ser indiciado, né, por tráfico de drogas e também comércio ilegal de armas de fogo, como a gente falou. Vamos tentar falar aqui com ele. O que você estava fazendo aqui em Manaus? Eu trabalho. Há quanto tempo o senhor está aqui, senhor? Há 10 anos. Há 10 anos. Mas a polícia pegou a interceptação de 2014, tramando? Não, nunca fui preso. Não, tem interceptação telefônica, o senhor está na morte dos policiais que mataram seus irmãos? Não. O senhor está aqui em Manaus desde 2014 ou há 10 anos? Porque a polícia alega que em 2014 o senhor estava lá em 2009. Pra cá. O senhor comandava lá o tráfico então daqui de Manaus? Não. Nunca trabalhei. O que o senhor fazia lá? Agora eu quero saber, porque eu estou preso, né? Deixa a justiça ver aí. Com quem que o senhor morava aqui em Manaus? Qual que era a sua atividade? Trabalho na empresa do meu irmão, motorista de caminhão. E qual que é a sua ligação com o estado de Sergipe? Nada. Morava lá, eu vim embora para cá. Olha só, Márcia, como você acompanha, ele nega, né? Diz que, na verdade, apenas morava lá em Sergipe, veio para cá, diz que não procede todas as informações, que a justiça vai ser feita e que ele vai, a verdade vai aparecer, né? Roberto, você está dizendo aí que a verdade vai aparecer, que a justiça vai ser feita, né? Você alega que não fez nada. Eu não fiz nada lá, meus irmãos não estão mortos. Estão todos vivos, estão tudo aqui dentro de Manaus. E aí, existe essa questão de que o mandado de prisão foi expedido esse ano, que você estaria em Sergipe esse ano, não é? Olha só, ele foi retirado aqui, Márcia, mas aí a gente tenta falar com ele nega, né, toda essa situação e a gente aguarda, porque ele vai passar por uma audiência de custódia, inclusive, né, para poder verificar toda a questão da integridade física dele e em seguida ele vai ser encaminhado para o sistema prisional. Como o delegado mesmo falou, vão entrar em contato com o Sergipe para ver todo esse procedimento, já que o mandado de prisão dele é de Sergipe, né? Volto com você. Obrigada, Bárbara Mitoso. Só para lembrar você que está aí do outro lado, a audiência de custódia ela não avalia culpa ou inocência, ela só avalia a regularidade da prisão do indivíduo, se é prisão em flagrante, se é prisão por meio de mandado. Se ele foi preso em flagrante, os requisitos da prisão em flagrante foram cumpridos, a juíza encaminha para o presídio. Se é mandado de prisão, que é o caso aqui desse senhor que você está vendo aqui nas imagens,
Está cumprida todos, estão cumpridos os requisitos do mandado de prisão? Estão. Então mantenha-se o indivíduo preso. É isso que acontece na audiência de custódia. E olha, são 11 horas e 13 minutos, agora vai caber lá ao delegado de Sergipe, né, o delegado responsável pela prisão, vai encaminhar o indivíduo para recambiamento, ou seja, ele vai voltar para Sergipe para poder responder aos eventuais processos criminais que por lá estejam em tramitação, e ele responde ao processo criminal lá e vai ter que comprovar se ele é inocente, se ele é culpado lá em Sergipe. Não é aqui que vai se discutir inocência ou culpabilidade desse indivíduo que a gente acabou de assistir aqui. Ele é acusado de tráfico de drogas, de venda de armas lá em Sergipe, tá? Acusado de tráfico de drogas, de venda de armas, ou seja, uma série de crimes que ele poderia ter cometido, poderia ter cometido lá em Sergipe. Nós não sabemos, afinal de contas, o que foi que aconteceu, mas se lá existe um processo penal, existe um inquérito policial e existe um mandado de prisão expedido por uma autoridade judiciária, então o juiz só manda prender quando ele tem informações suficientes para mandar prender. Ele não manda prender por nada, não. 11:14. Olha só a informação que eu vou trazer para você agora. Completou um ano da morte do personal trainer Dário Guedes. Ele foi morto minutos após de sair da academia em que ele trabalhava. E até hoje, isso foi lá na Cachoeirinha, na Zona Sul, viu? E até hoje, a família ainda espera por uma resposta e a autoria do crime. Mas a suspeita da polícia é que o crime tenha sido passional. Essa medalha foi que deram pra ele, que ele trocou de faixa. Até isso também, ele tava ansioso pra trocar de faixa. E ele conseguiu, mas não conseguiu usar. Não deu em tempo. Porque infelizmente tiraram a vida do nosso irmão. Agora o que respeito só é saudade, é foto dele e deixaram no esquecimento. Mas a gente que é família, irmã dele, a gente ainda tá sofrendo. Dário Santos Guedes foi perseguido e assassinado com 5 tiros no dia 7 de novembro de 2018 na Cachoeirinha, Zona Sul da capital. Ele foi morto dentro do próprio carro por 2 homens que estavam em uma moto. Dário foi assassinado exatamente neste trecho da Avenida Ipixuna. A polícia suspeita de crime passional, já que ele teve envolvimento com uma mulher casada. Um ano após a morte do personal, nada foi resolvido. O telefone da vítima sequer foi entregue à família, que ainda espera por uma resposta e clama por justiça. Um ano vai fazer quinta-feira, um ano e sem resposta. Sem resposta do culpado que matou meu irmão. Sabe o que nos restou? Além da saudade e da dor, da falta de justiça que não foi feita e não fizeram. Eles não deram nem importância. Justiça! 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 Dário é mais uma vítima da violência que toma conta do estado. O Amazonas está entre os 10 estados com as maiores taxas de homicídio de jovens. Segundo dados do Sistema Integrado de Segurança Pública do Amazonas, o ano de 2017 registrou o pico de homicídios em Manaus, no primeiro semestre do ano, com 496 crimes. Em 2019, só de janeiro a junho, a capital amazonense registrou 362 homicídios. O número de homicídios no estado reduziu 27% no primeiro semestre de 2019 em relação a 2017. Muitos desses crimes não tiveram os casos encerrados pela delegacia especializada em homicídios e sequestros. Um exemplo é o caso de Dário, que após um ano a família não tem resposta da justiça. Justiça! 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 A gente vê ali o pai e a mãe do Dário, né, naquela foto e também nas imagens da reportagem da Samara Maciel. Quem é o cinegrafista da Samara? Para eu dar os créditos para o cinegrafista da Samara Maciel. E a gente vê o sofrimento da família, né? A gente vê aquela dor, aquele desespero, né, aquela agonia. Hoje, um pouco mais calma, a dor está um pouco mais calma, o desespero está mais calmo, porque já se passou um ano e vai diminuindo um pouco a dor. Diminui, mas não para de doer. A gente tem uma pessoa morta, e obviamente que a gente não ter a solução, não saber quem é o autor desse homicídio é pior ainda.
É pior ainda, Luiz Fernando é o cinegrafista dessa reportagem da Samara Maciel. Um rapaz jovem e a suspeita, como a Samara Maciel disse na reportagem, da família e da polícia, é que o crime tenha sido passional, mas não se conseguiu comprovar que da autoria da morte, do evento morte e a autoria do suposto marido da namorada dele, teria alguma ligação. Não se conseguiu comprovar isso. Olha, são 11 horas e 18 minutos. A gente vai agora falar sobre a aprovação de mais um requisito, mais um critério do feminicídio. Agora, o feminicídio e estupro são crimes imprescritíveis. A Sheyvena Nascimento está nesse momento com a delegada Débora Mafra, que vai conversar um pouquinho com a gente e vai dizer quais são os primeiros impactos na Delegacia da Mulher e quais são essas primeiras condutas que a delegacia pode vir a tomar com relação a essa mais nova característica do crime de feminicídio. Oi, Sheyvena, bom dia, doutora Débora Mafra. Bom dia, Marcela Asmar. Bom dia para você que assiste ao programa agora. Exatamente, Marcela Asmar. A gente está aqui com a doutora Débora Mafra, que é delegada da Delegacia de Mulher, e vai falar um pouco para a gente sobre essa votação da PEC, né, que foi aprovada no Senado, está indo agora para a Câmara dos Deputados para poder entrar em vigor essa prescrição, para não ser mais prescrito o crime de estupro e também feminicídio, né, doutora? A gente estava conversando ainda há pouco que o único que não é prescrito é de racismo e de crimes contra o Estado, né? Então, como é que vai funcionar isso dentro da Delegacia da Mulher? Isso vai ser um grande progresso em prol das nossas mulheres, porque o Brasil hoje é o quinto no ranking do feminicídio e é realmente lamentável estar no ranking tão alto, sabendo que nossas mulheres estão morrendo dentro de casa. Então essa PEC vem colaborar, porque muitas vezes não consegue se comprovar naquele tempo que está correndo a prescrição, que foi aquele autor, e depois de um tempo consegue, mas às vezes o crime já está prescrito, aí não tem mais justiça, nem aplicação de lei, e o que nós queremos é justiça. Nossas mulheres não podem morrer de qualquer forma, decorrente da violência doméstica e familiar, que é o requisito do feminicídio, sem ter a devida punição. E isso traz para a gente um benefício muito grande, principalmente para a família, que perdeu aquela mulher, a sua ente querida, mas em compensação sabe que um dia ele vai pagar por aquela pena, que o crime vai se tornar imprescritível, como racismo e grupo armados contra o Estado, e não vai ser mais afiançável na justiça, não vai ter nenhum meio mais, e vai entrar em reclusão. Isso é muito bom e eu aplaudo essa PEC e que ela entre logo em vigor para trazer mais tranquilidade às mulheres, que mesmo assim esse ato inibe e muito as vontades e a conduta desse agressor de querer matar a mulher, que muitos falam, eu mato, eu fujo, depois nada me acontece. E nesse caso ele pode fugir, no dia que ele for encontrado ele vai para trás das grades. Doutora, a senhora estava falando em relação a eles, eu mato, essas coisas. Mas não basta só a PEC para vir punir essa questão dos agressores, mas também a educação desde o início do mal, né? Nas escolas, educar as crianças que mulher não é uma propriedade, nunca vai ser uma propriedade do homem, né, doutora? Isso tem sido feito, né, tanto pelas escolas municipais e estaduais aqui do estado do Amazonas, que há 13 anos nós temos a Lei Maria da Penha, que começou a trazer essa ideia de violência doméstica, de combater a violência contra a mulher. Antes não se falava, e se falava, achava-se comum que o marido tinha, entre aspas, o direito de bater em sua mulher, porque o agressor de mulheres, como eu falei, muitas vezes ele não é aquele bandido contumaz que estamos acostumados, ele sim é aquele cara que trabalha com a gente, aquele homem bacana, o vizinho gentil, é esse que é o agressor de mulheres, e é nesse mal que nós temos que combater, e as escolas já iniciaram falando o tempo todo, as crianças fazem redação, música, teatro com esse tema, fazendo refletir para que as próximas gerações não vejam a mulher como objeto, mas sim uma mulher detentora de seus direitos e deveres como homem. Nós estamos falando sobre o número de casos de violência contra a mulher. Hoje, atualmente, no Brasil, são 87% dos casos que não são solucionados, né? Acabam sendo prescritos por relação dessa que é de 20 anos, aí ele acaba sendo prescrito. Mas em relação ao estupro, a senhora estava conversando ainda há pouco comigo, que até os 18 anos ele não é prescrito e depois disso que ele começa a contar a prescrição.
Explica um pouco para quem está em casa como é que funciona nessa parte. É, a criança que sofre abuso sexual e ninguém fez nada, né, ou nem souberam porque a criança escondeu, é a mulher, quando faz 18 anos, ela tem o direito de recomeçar essa ação, abrir o inquérito policial, iniciar um processo e tem 10 anos para prescrever. Então, vai dos 18 até os seus 28, que é a prescrição média do crime de estupro. E muitas mulheres têm vindo com marcas da violência psicológica, principalmente, que ficaram após ter sido abusadas sexualmente enquanto criança. E agora o crime de estupro está querendo entrar na mesma carona do feminicídio para se tornar imprescritível, e isso é muito bom. Que muitas vezes a mulher, naquele época que ela está sofrendo o estupro, está sofrendo às vezes até uma pedofilia, ela também é ameaçada e ela fica tão vitimizada, tão fragilizada, que ela não quer falar no assunto. E às vezes, depois de um tempo, ela decide sim que tem que se falar do assunto. Às vezes ela já está sabendo de outras vítimas e o crime prescreveu. E se entrar nessa carona, vai ser muito bom. Mais uma vitória em prol das nossas mulheres do Brasil, que tanto sofrem também violência sexual, porque ainda hoje os homens veem a mulher como objeto. Márcia, alguma pergunta para a doutora? Ela te ouve perfeitamente aqui também. Tá bom, obrigada, Sheyevna. Doutora Débora, a gente acabou de trazer aqui no nosso estúdio uma informação de um homem que veio supostamente foragido de Sergipe e que foi preso aqui em Manaus e vai ser devolvido para o estado de Sergipe para poder responder o processo. Nessa carona toda que a gente está conversando agora sobre as agressões, o feminicídio e principalmente os homens que fogem, os homens que se escondem, é importante manter essa conversa interestadual com os delegados de outros estados, para que se tenha essa segurança de que, se esse homem for encontrado em outro estado, ele vai ser devolvido para poder pagar para a justiça amazonense? Qual a importância dessa conexão entre os delegados no cumprimento da justiça e na cobrança desses crimes que hoje a gente está vendo que estão se tornando aí imprescritíveis? Ah, isso tem acontecido no Brasil. A Polícia Civil do Brasil está totalmente integrada, principalmente por delegacias como a Polinter, que tem contato com todas as delegacias do Brasil. Eu, quanto delegado da mulher, também tenho contato com todas as delegacias da mulher do Brasil também, com as delegadas, e isso é muito bom. As redes sociais, a internet, a tecnologia em si avançou, trazendo para nós da segurança pública um grande avanço no sentido de comunicação. Então, hoje é muito difícil uma pessoa se esconder tendo as redes sociais, tendo essa comunicação entre a polícia e outras tecnologias que nós temos e utilizamos para combater o mal. Ele é pego aqui, é mandado sim para o seu estado de origem para que ele cumpra o crime que ele cometeu e que ele seja punido de acordo com a lei. Márcia. Obrigada, Sheyevna. Muito obrigada, doutora Débora Mafra. Vou deixar a senhora livre aí para poder cumprir e terminar o seu trabalho. Mais uma vez, parabéns pelo trabalho que a senhora vem executando à frente da Delegacia de Proteção à Mulher, de Defesa da Mulher. Muito obrigada por, mais uma vez, ter se disposto também a esclarecer aqui essas novas modificações legais, né? Tudo isso que as mulheres agora podem ver. Todas as vezes que existe uma mudança na lei, e a gente está vendo essa mudança mais uma vez aparecendo, as mulheres do estado estão contando com a delegada delas para poder ver essa lei cada vez mais forte, cada vez mais eficaz, viu? Eu agradeço, Márcia, a oportunidade. Contem sempre comigo, estou aqui à disposição, tanto de vocês, Márcia, do seu programa, quanto das nossas mulheres vítimas, né? Quiser uma orientação, é só vir comigo. Estou à disposição. Muito obrigada pelo apoio que você tem nos dado no nosso trabalho. Obrigada, Sheyevna. Obrigada, doutora Débora Mafra. Um bom dia para todo mundo. Sheyevna, volte logo para a TV, tá? Que tem serviço aqui para fazer, viu? São 11 horas e 27 minutos. A gente muda de assunto e vai trazer informações para você que está aí do outro lado sobre os cachorrinhos que são cuidados, né? Uma tosadora de pets está em busca de ajuda para manter animais abrigados na casa dela. O veterinário faz isso, acaba resgatando os animaizinhos lá que estão em sofrimento, que às vezes são atropelados, e acaba levando para dentro da própria casa para cuidar desses bichos. O lugar precisa de algumas adaptações e ela está pedindo ajuda para isso. É só ela chegar que os bichinhos ficam alegres. Daniele tem a casa própria, mas não pode morar nela, pelo menos por enquanto. Ela preferiu dar abrigo a esses animais que poderiam estar em situação de abandono. São 50 pets, entre cães e gatos.
alguns foram resgatados, mas a maioria ela adotou de um casal de comerciantes que sofreu vários assaltos e preferiu se mudar de Manaus. Daniela abriu mão da casa para que esses animais tenham um lugar melhor para morar. O sonho dela mesmo é vir para cá junto com eles, mas o lugar precisa ser adaptado. Ela quer construir um canil na área de trás da casa. Olha, hoje eu preciso muito fazer um canil lá atrás. Não é murado, é murado, mas porém só deve ter menos de um metro. Eu precisaria primeiro aterrar, depois fazer um muro e fazer um canil. Não precisa, bastava pelo menos uma cobertura, porque eu ainda moro de favor, preciso sair da casa da minha tia, que é essa aqui que é a minha, mas quem mora aqui dentro é eles, que não tem cobertura lá fora, então para não pegar sol e chuva, eles ficam aqui dentro. Ela é tosadora e leva o trabalho a domicílio. Ela recebe pouco apoio e o dinheiro que ela ganha é a principal fonte para sustentar os bichinhos. Mas Daniele faz isso com muito amor e não tem sido fácil sozinha. Ela pede apoio com materiais de construção e também alimentos para os animais. Pode adicionar meu telefone, que é 92532518, tanto para tosa como para ajuda no abrigo. Pode marcar um dia para vir visitar, quando quiser, no horário que quiser também, que eu posso. Como eu trabalho a domicílio e faço meus horários, eu posso esperar a pessoa. E é também meu Facebook e Instagram, que é Daniele Saturnino. Os animais estão disponíveis para adoção, para encher o novo dono de muito amor e carinho. Olha, gente, são 11 horas e 30 e 28 minutos, é isso, Flavinha? A pessoa é míope, 6 graus desse lado, 2 e tanto desse lado. A lente ajuda muito, mas às vezes a pessoa não enxerga ali, 11 e 29. Deixa eu dizer uma coisa pra vocês, eu tenho muitos amigos que são apaixonados por cachorros. Eu mesmo tive um cachorro há muito tempo atrás, um fila brasileiro. E quando meu cachorro morreu, eu sofri tanto que eu resolvi que eu não ia mais ter cachorro. Porque parece, é um membro da família praticamente. Toda vez que eu dobrava a rua pra chegar à minha casa, eu sabia que o Big, que era Big o nome do meu cachorro, não ia mais estar lá no portão pra me recepcionar. Ele sempre saía esbaforido pra poder ir até o portão e ficava latindo lá. Então, esse carinho com os animais, ele é representado nessa reportagem que a gente está vendo aqui com a tosadora, ele é representado nos amigos que pegam os cachorrinhos da rua e muitas vezes por veterinários. Os próprios veterinários acabam adotando os animaizinhos porque eles têm um carinho enorme. A gente tem uma outra reportagem que eu vou chamar daqui a pouco, mas antes disso eu quero apresentar para vocês a doutora Gisele Torres, que é veterinária e está aqui e vai poder conversar um pouquinho com a gente sobre todos esses cuidados com os bichos e de onde é que surge esse amor todo, né, doutora Gisele? Um bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo bem. Obrigada pelo convite. Sim, eu estou aqui para esclarecer as dúvidas de todos que perguntarem. Olha, a gente vai conversar com ela sobre uma reportagem que eu vou chamar agora, e essa reportagem é sobre um cãozinho lá do Novo Aleixo chamado Odin. O Odin luta contra a cinomose. Eu ouvi falar a primeira vez da cinomose por causa de um cachorrinho de uma amiga minha. Eu sempre tenho uma história para contar, viu, doutora Gisele? E o nome dele é Pepeu, é o cachorrinho da Tatiana Portela, minha colega de faculdade, muito tempo minha amiga de faculdade, e ele desenvolveu os sintomas da cinomose. E esse cachorro aqui, o Odin, ele é cuidado por um protetor de animais e está pedindo ajuda para ver se consegue tratar o cachorrinho dele. A gente vai ver agora a reportagem. Com apenas 4 meses, o cãozinho Odin luta todos os dias para sobreviver. Ele foi diagnosticado com cinomose. A evolução da doença afeta o sistema nervoso do animal e causa a perda dos movimentos. Abandonado pelo dono, ele recebe os cuidados do Darlan. Infelizmente, antes de concluir a vacinação, né, ele pegou cinomose. E a veterinária que ia sacrificar ele é minha conhecida, eu conheço ela. E ela, vendo que ele tinha chances de sobreviver, ela me procurou, perguntou se eu poderia cuidar dele. Resolvi pegar essa missão de cuidar dele. Desde o dia 4 de setembro, o dono dele veio aqui, deixou ele aqui comigo. E desde lá a gente está nessa luta com ele. Orientado por especialistas, Darlan estimula Odin a fazer exercícios físicos diariamente e já percebeu um bom avanço. Há uns exercícios aqui na bola que são feitos, né, com ele, passado pelo Dr. Lucas, que é o médico que faz a acupuntura,
gente estimula ele aqui em cima, né? São esses exercícios, mais a acupuntura, a alimentação e os cuidados que eu tô tendo com ele, é que vamos ter uma resposta daqui a alguns meses, né? Se ele vai voltar a andar, né? Isso é com o tempo. Com estado de saúde limitado, Odin precisa de tapetes higiênicos, fraldas, lenços umedecidos e alimentação especial. O Odin, toda semana, ele faz sessão de acupuntura. Cada sessão é R$140. Ela é feita aqui. A veterinária vem e faz aqui, né? E a alimentação, olha, a fralda descartável, ele usa bastante, tapete higiênico, lenço umedecidos. Será bem-vindo, quem quiser doar, né? Pode vir até no meu endereço, trazer aqui. É, ele toma farinha láctea com leite integral, mel, ovos, né? A alimentação dele é uma alimentação bem diferenciada, né? A despesa dele é muito alta, já foi gasto em torno de uns 7 a 8 mil reais. Protetor há 6 anos, o gesto de bondade do Darlan também alcança outros animais. Além do Odin, o Darlan também abriga aqui na casa dele, no bairro Novo Aleixo, mais 30 cachorros e 8 gatos, todos resgatados das ruas. Falta muito para as pessoas mudarem essa cultura de manter animais amarrados, né, nos quintais e deixar chegar a tal ponto de o bichinho ficar só pele e osso, né? Então, além do Odin, quem puder também te ajudar a dar assistência, né? Até adotando mesmo esses animais, porque eles estão aqui, estão de passagem, né? Então, se eu não doá-los, como é que eu vou conseguir ajudar outro, né? Que estão aí precisando de resgate, precisando de cuidados, né? Então, se tem adoção, tem como a gente conseguir cuidar de outros que estão esperando aí uma oportunidade de sair das ruas, né? Olha, eu quero dizer que esse homem tem meu respeito, Darlan, viu? Darlan, você tem meu mais profundo respeito, porque não é fácil cuidar e se dedicar desse jeito com os animaizinhos, não, viu? Isso aí é a prova viva de que você é uma pessoa de bem. Que é aquele velho ditado que a gente vê no Instagram, né? É, se uma pessoa cuida bem de um animal, ele não pode ser uma pessoa ruim. Essa pessoa não pode ser uma pessoa ruim, né? Então a gente está vendo aí uma lição que eu vi nesse vídeo agora, viu? Doutora Gisele, eu estava aqui conversando com a doutora Gisele enquanto a gente estava vendo as imagens do Odin aí. E eu perguntei dela, dói? Essa doença dói? O animal sofre dor? Sofre. O animal sente dor. Então é importante que aos primeiros sinais da doença seja logo levado para o veterinário para que a doença não chegue na fase nervosa, que é o caso que está aí. Essa doença tem fases, tem a fase respiratória, tem a fase gastrointestinal e tem a fase nervosa, que é a última e a mais perigosa. Severa, né? A mais severa. Então é quando a pessoa percebe que o animal está começando a ficar prostrado, está diferente, parou de comer, é importante que já seja encaminhado para o veterinário, um veterinário de confiança, porque quanto antes for identificada a doença, tem mais chances de sucesso no tratamento. E o tratamento é um tratamento meio chatinho, né? Eu me lembro que a Tatiana, que tem o Pepeu, que é um poodle, e o Pepeu era bem pequenininho, parecia uma bolinha de pelo, e ele começou a desenvolver alguns sintomas de cinomose, e ela percebeu porque ele começou a puxar a perninha. Ele começou a andar e uma perninha ficava. E ela tinha que ficar em casa, porque tem umas injeções que tem que aplicar. Como é que é o tratamento hoje? Como é que funciona hoje o tratamento? O tratamento, ele é sintomático, na verdade. Então, se o animal está vomitando, ele é... Mas não tem vacina para aplicar? A vacina é antes. A vacina, ela é feita de forma para prevenir a doença. Sim. Depois que o animal adquire a doença, o tratamento, ele é sintomático. Se ele está vomitando, dado um medicamento para parar o vômito, se ele está com alguma infecção... Para parar o desenvolvimento da doença, tem medicamento? Tem. Tem o soro hiperimune, que é uma alternativa que a gente usa aí para o animal, mas depende muito do quão avançada está a doença e como é que vai ser a resposta desse animal frente a esse soro. Não dá para, não é matemática muito certa que o soro vai funcionar. Mas, por exemplo, o veterinário teve uma presença de espírito, uma inspiração de São Lázaro, que é o santo dos cachorrinhos, né? São Lázaro, que é o santo dos animais. E aí o veterinário teve uma inspiração. E é sinomose, está bebezinho, não tem nenhum outro sintoma como esse que a gente está vendo aqui no Odin, infelizmente. Começa a aplicar esse soro. Imediatamente. Pode ajudar, com certeza. E aí ele não desenvolve os outros sintomas. Seria isso? Tudo vai depender da carga viral que esse animal recebeu, do quanto ele está infectado por esse vírus. Minha nossa. E como é que ele contrai esse vírus?
Bom, o vírus, ele é transmitido por aerossol, principalmente. Ou seja, por gotículas de saliva. Dos outros bichos. De outro animal infectado. Então, é por isso que é importante esse animal estar vacinado. Quando ele, após o nascimento, 45 dias de vida após o nascimento, ele começa o protocolo vacinal dele. Ele vai tomar 3 doses de vacina e isso aí vai ajudar ele a não contrair a cinomose. E a recomendação, então, é que o cachorro não saia de casa, não tenha contato com outros bichos enquanto não tiver com a carteira de totalmente vacinação completa. Positiva. Exatamente. O animal tem que estar muito bem vacinado para somente depois disso ele poder ir à rua brincar. Nós temos algumas perguntas de cuidados com os animais, que as pessoas, às vezes, têm muitas dúvidas, principalmente os cachorros e tudo. E essa pergunta vem dos nossos telespectadores, nossa equipe de reportagem foi às ruas para poder fazer essas perguntas e a gente vai ouvir agora, tá, doutora Gisele? Vamos ouvir. Doutora, como faço para eliminar pulgas e carrapatos dos gatos? Dos gatos? Gato é tão limpo, eu não consigo imaginar gato com pulga e carrapato. Pode acontecer? Pode acontecer. Bom, hoje em dia já temos medicamentos específicos para gatos no mercado, os pet shops, e que protege o animal por até 90 dias de pulgas e carrapatos. Mas além desse medicamento, o ambiente que esse animal vive tem que ser muito bem limpo. Então, tem que associar as duas coisas, tanto o ambiente como esse medicamento que ela pode conseguir em pet shops. Tem mais uma pergunta aí dos nossos telespectadores que estão nas ruas aí. Vamos olhar aqui, doutora, para fazer direitinho, porque a produção fica reclamando comigo que eles preparam o negócio tudo bonitinho, a gente não olha. Olha aqui para a tela, ó. Vamos ouvir a pergunta. Olá, doutora, quando eu devo agendar uma consulta dentária para o meu cachorro? Consulta dentária. Bom, anualmente o animal tem que fazer um check-up. Uhum. Nesse check-up são feitos hemogramas, esse animal vai avaliado todo ele, inclusive a boca. Então, se esse animal está com placa dentária, é indicado fazer aí a limpeza desse tártaro. Como é que quem está em casa cuidando do bicho, e às vezes tem o quintal, ainda tem que ter algum tipo de cuidado muito específico com o quintal, mesmo que seja o único bicho que esteja sendo criado em casa? Sim. Quais são os cuidados? A gente está falando de carrapato anteriormente, uhum, e o carrapato gosta de grama. Então, quem tem um quintal grande e esse seu animal aqui acolá aparece com o carrapato, é importante que esse quintal seja limpo. Essa pessoa procura empresa especializada para fazer limpeza de quintal, passar ali pesticida que venha matar o carrapato e ele não vai lá infestar o seu bichinho. Tem algum outro cuidado que tem que se ter com o local, além da higiene que a senhora acabou de mencionar, com o local onde o animal está transitando? Se tiver quintal, grama, quais são os outros cuidados? Eu não entendi a sua pergunta. Tem que ter algum outro cuidado, além dessa limpeza e tudo? Por exemplo, não deixar o animal brincar com areia, porque a areia pode ter tido um outro contato, pode também ter algum outro tipo de bicho, de inseto. As plantas, por exemplo, ele comer folha, comer algum tipo de... Ah, com certeza. Você tem que tomar muito cuidado que plantas você está colocando no seu quintal, porque existem plantas que são tóxicas, com certeza. Mas a limpeza, ela já é uma coisa muito boa para o animal, né? O ambiente que o animal vive, na gente, de forma geral, tem que ser um ambiente limpo. Para a gente e para eles, né? É. Mais uma pergunta. Doutora, o pelo do meu cachorro está caindo muito, o que é que eu faço? Está caindo o pelo do cachorro, o que pode ser? Bom, assim como para a gente, a alimentação é fundamental para que o animal tenha um pelo adequado, um pelo viçoso, brilhoso. Então, eu sempre indico aos meus clientes para darem aos pacientes vações prêmio ou super prêmio. Isso aí vai refletir na pele do animal. O animal precisa ser, se ele tiver o pelo longo, ele precisa ser escovado algumas vezes, se não puder ser todo dia, algumas vezes na semana. Uhum. E também existem vitaminas, complexos vitamínicos, que podem ser encontrados também em pet shops, para melhorar o estado geral desse pelo. Sempre sob a recomendação do veterinário. Sempre. Quando o animal é levado na consulta, o dono reclama lá o que ele está achando e aí o veterinário que recomenda. Isso, porque se tiver áreas sem pelo no corpo desse animal, é preciso fazer um exame para identificar o que está causando essa perda de pelo. E aí o veterinário vai com certeza identificar o que é e vai passar a medicação adequada para esse problema de saúde. Que aí já pode ser uma situação de, não é mais falta de vitamina, é uma doença. Isso. E aí pode ser uma doença da pele do bicho e que pode causar essa perda de pelo, né? A veterinária está bem desenvolvida hoje em dia, já contamos com dermatologista veterinário. E a pessoa pode procurar especificamente esse profissional, se ela tem algum problema de pele.
e esse profissional vai poder orientar melhor no tratamento do animal. Doutora Gisele, muito obrigada por ter vindo hoje aqui nos nossos estúdios, ter se disposto a sair lá da sua rotina, do atendimento lá dos seus bichos, para poder responder essas dúvidas para a gente hoje, viu? Muito obrigada. Obrigada também pela oportunidade. Tá bom. Olha, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente segue com a Bárbara Mitoso, que vai trazer informações sobre o número de presos por pensão alimentícia. A macharada que pensa que é só botar filho no mundo e que não precisa pagar nada para poder sustentar a criança, vai acreditando nisso. E a Bárbara traz esse número para a gente. Bárbara? Olá, Márcia, novamente. Olá para você que está nos acompanhando no programa agora. Olha, só de janeiro a setembro deste ano foram 173 pessoas presas por não pagarem pensão alimentícia. E como você bem falou, esse número mais que dobrou, porque no ano passado foram 84 pessoas presas. Agora, pasmem, hein? Não são só os homens que são presos, tem mulheres também. E não só isso, Márcia. Às vezes os avós acabam se responsabilizando por pagar a pensão que os pais não pagam e acabam também sendo presos. Ou seja, tem idosos aí também que acabam sendo presos por não cumprir essa determinação que é judicial. Inclusive, para esclarecer isso, não basta só vir a uma delegacia, registrar um boletim de ocorrência, que a pessoa já vai ser presa por não pagar a pensão alimentícia. Não é assim. Realmente precisa entrar numa ação judicial, tem toda uma burocracia para poder entrar na justiça mesmo, com o advogado, ou ir na defensoria pública para poder entrar com esse processo de pedido de pensão alimentícia, para que essa pessoa possa ser judicialmente obrigada a pagar aquela quantia, né? Dependendo do quanto que ela recebe, então ela tem que pagar aquela quantia. Aí, se for comprovado que ela não está pagando durante um período essa pensão, aí sim é emitido um mandato de prisão e aí ela vai ser presa por não cumprir uma ordem judicial, viu, Márcia? Volto com você. Olha, obrigada, Bárbara Mitoso. Deixa eu dizer uma coisa para vocês que estão aí do outro lado. A Bárbara está aqui trazendo essa informação que é muito útil para a gente, mas deixa eu explicar uma coisa para vocês que estão aí. Até o caboclo ser preso, muita água rolou embaixo da ponte. Muita água correu embaixo da ponte. Porque se ele foi lá, assumiu um compromisso diante de um juiz que ele vai pagar a pensão alimentícia, ele precisa ser responsável pelo compromisso assumido. O que significa isso? Se ele falhar o mês, ele tem que ir lá e dizer por que ele está falhando. Olha, eu falhei porque eu perdi o emprego, porque eu fiquei sem o dinheiro, eu tive um problema de saúde na família que eu precisei cuidar. Então, tem uma série de senãos que vão acontecer até que ele vá preso. Agora, se ele fica mantendo contato direto com a mulher e ela diz, não, deixa que eu vou lá explicar, e ele não procura justiça, tem mulher que infelizmente vai agir dessa forma para obrigar o marido ou o ex-marido ou o pai da criança, que não é mais marido, está pagando a pensão, né? O pai da criança poder pagar essa pensão. Então, assumir um compromisso diante da justiça, se a mulher, a ex-mulher já te procurou e buscou a justiça para poder ver esse dinheiro, não vai mais com ela conversar nada. A sua explicação tem que ser diante do juiz. E outra, não existe ex-filho, ex-filha, existe ex-mulher. E não existe nem ex-sogra, para tu poder ter uma ideia. Então vai lá, assume a responsabilidade, paga o que deve. E se não tiver o dinheiro para pagar, você não vai preso por causa disso. Você vai preso pela falta de informações, tá? E tem que tomar cuidado, né? Eu acho que tem que tomar cuidado e criar uma boa história, uma boa memória no filho, porque ninguém sabe o que pode acontecer no futuro. Olha só, são 11 horas e 46 minutos, um grupo de atiradores invadiu uma casa abandonada lá no Nossa Senhora das Graças. Eles queriam matar um jovem que estava lá dentro usando drogas e conseguiram matá-lo. A população da região ficou aterrorizada com o tiroteio. O tiroteio deixou em pânico os moradores do Nossa Senhora das Graças, na região centro-sul de Manaus. Todos saíram de casa e foram para a rua Djalma Dutra entender o que havia ocorrido. Era 9 da noite quando vizinhos ouviram gritos, correria e tiros vindo desta construção abandonada. Testemunhas disseram que um grupo de criminosos chegou em um carro não identificado, parou por aqui e invadiu esta casa que está abandonada. Lá dentro estava um grupo de pessoas que possivelmente, segundo informações de populares, estavam consumindo entorpecentes. Foi aí que eles iniciaram uma sessão de tiroteio lá dentro. E uma das pessoas que estava lá foi alvejada. Era Pedro Vitor Gotter Gouveia, de 29 anos, que foi localizado no telhado da casa ao lado.
A princípio, os PMs pensaram se tratar de um suspeito, mas ao ver uma marca de tiro em uma das pernas do rapaz, logo perceberam se tratar de uma das vítimas. O jovem, aparentemente sob efeito de algum entorpecente, não dizia coisas coerentes. Eles vieram atrás de um cara, eu não sei quem era, entendeu, senhor? Aí eles falaram, então a gente não achou, a gente vai escolher um. Aí eu saí correndo, eles me atiraram. Vários saíram correndo, eles atiraram. Tem várias pessoas, e me pegou, senhor. Tá doendo muito. O que ele alega é que chegou um pessoal, chegou atirando, certo? Quanto aos populares, aqui a gente não teve nenhuma informação diretamente se quantas pessoas chegaram, o que fizeram, entendeu? O que nós estamos trabalhando é com o que a gente tem. Ele, que não está conseguindo dar nenhuma informação devido ao estado de choque, né? Ele está, inclusive quando nós chegamos, que encontramos ele em cima do telhado, e ele pedia para que a gente não o matasse, né? Então ele está bastante aterrorizado. As buscas continuaram na casa abandonada e também no entorno dela. Um portão que estava fechado precisou ser arrombado. Apesar das buscas, em todos os compartimentos da residência, nenhum suspeito foi encontrado. O rapaz baleado foi encaminhado ao hospital 28 de agosto, onde se recupera. Gente, ainda bem que o Valdir Adriano ressuscitou o homem, porque eu matei na cabeça, né? Quando eu chamei a reportagem, o Valdir Adriano ressuscitou no final da reportagem. Meu Santo Deus. Valdir Adriano, obviamente que ele não morreu, como eu disse aqui na reportagem, né? Mas a gente muda de assunto, graças a Deus que foi uma boa notícia. Quem sabe ele não nasceu de novo e agora ele vai dizer assim, não vou mais usar droga, eu vou ter uma vida que vale a pena. Porque o problema do uso de droga não é nem tanto o uso de droga, é você desperdiçar uma vida inteira que poderia ser de grandes feitos e é destruída pelo consumo de drogas, né? Infelizmente. Vamos lá, que o Valdir Adriano é santo agora. Ressuscitou o menino que eu tinha matado na cabeça. Vem cá, Cristiane. Eu te conheço. Já veio aqui? Cristiane, é? Tudo bem, Cristiane? A gente já bateu foto por aí? Já encontrou comigo por aí, não? Não, acho que pelo Instagram. Ah, me segue lá, né? Põe aqui o microfone bem na direção da boca. Isso. Pronto. Tava ontem em casa e viu eu aqui com a Ed fazendo aquela receita espetacular que eu ensinei pra ela. É importante que se diga isso. Essas receitas da Ed sou eu que ensino. Aí mesmo. Né? Delícia, né? Você vai experimentar hoje o paladar da Ed, viu? Porque a Ed tem uma mão. Você não vai experimentar o paladar da Ed, né? Mas você vai experimentar a comida da Ed. Ed tem uma mão espetacular. Quem é aquela ali que tá tirando a foto? Minha irmã que tava pedindo pra mim ficar ligando, ligando várias vezes. Vem cá, irmã. Vem logo aqui. Não sei se você é besta, menina. Vem logo. Tu é tímida. Como é teu nome? Como é o nome? Viliane. Eu não ouço o nome de ninguém, gente. Além de cego, eu acho que eu sou surda também. Viliane, tudo bem, Viliane? Nem cortaram, né? Esse Gesiel é uma pessoa muito sem graça, né, Rui? O Rui tá perdendo a paciência com o Gesiel já. Rui pra dar no Gesiel tá faltando pouco. Cristiane, quer mandar beijo pra alguém? Alguém tá em casa te assistindo? Pra minha mãe que está na clínica fazendo hemodiálise no CDR, tá? Quero mandar um grande beijo pra ela e pra todos os nossos telespectadores. Ela tá esperando transplante ou não tem jeito de fazer transplante? Vai ficar fazendo? Tá esperando, tá ali na fila de espera, né? Mas não fez nenhum teste em casa com quem tá na família pra doar um rim pra ela? Não. Os dois rins dela faliram, né? Não funcionam mais. É. Então, faz um testezinho, vai que alguém pode dar um rim pra ela em casa, né? Uhum. Aí, quanto tempo que ela faz a hemodiálise? 6 anos. Já tem 6 anos? Quantos anos ela tem? Ela tem 49. 49. Tá bem? Tá. Graças a Deus. Tá com saúde? Graças a Deus. Como é o nome dela? Maria Vanderléia. Como é? Maria Vanderléia. Maria Vanderléia, um grande beijo pra você. Força, viu, Maria Vanderléia? Força, força, muita coragem aí. Tá aqui o Vale Almoço, você vai com a Viliane mesmo? É Viliane o nome dela? Acertei, Viliane. Tá ótimo, obrigada, Cris. O nome dela, na verdade, não é Cris, é Vilene. Tem Vilene, Viliane, é a família assim, né? Obrigada, viu, gente? 11 horas e 52 minutos, toma aqui, vou entregar aqui pra Dani, não vale nada, é outra que não vale nada também. Vamos lá, 11 horas e 52 minutos, atenção, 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 muito obrigada pela atenção. Atenção para quem quer uma oportunidade de ingressar na universidade. Nessa quarta-feira, a Prefeitura lançou um edital com quase 18 mil vagas para o programa Bolsa Universidade 2020. Se prepara, planeja a vida para o ano que vem já, hein? Vamos ver. O programa vai oferecer bolsas integrais de 100% e parciais de 50% ou 75% em cursos de graduação para estudantes de baixa renda. Então ele é um programa
público que irreversível. Ninguém em sã consciência abriria mão de um programa como esse, fosse quem fosse a pessoa que viesse a me suceder. Isso me tranquiliza muito. E a mesma coisa acontecerá com certeza com o Bolsa Idiomas e com o Bolsa Pós-Graduação. São assim, coisas boas, coisas benignas que com certeza agradam a qualquer gestor que se pretenda realmente capaz de governar uma metrópole como Manaus. Nesta edição, 15 instituições de ensino privadas se credenciaram para a oferta de bolsas. O processo seletivo será realizado em 3 etapas: as inscrições eletrônicas, a classificação realizada pelo sistema com cruzamentos de dados e a entrega de documentação. O programa é administrado pela SEMAD e tem beneficiado estudantes com idades entre 26 e 60 anos. 17.500 vagas em 58 cursos distintos. Contemplando todas as áreas de conhecimento. Nós estamos trabalhando com 15 instituições de ensino superior que fazem parte da parceria do programa Bolsa Universidade. As inscrições começam no próximo dia 14 e terminam no dia 1º de dezembro e podem ser feitas no site bolsa.manaus.am.gov.br. O edital completo será publicado no Diário Oficial do Município e ficará disponível no portal da Prefeitura. E olha, deixa eu dizer uma coisa para vocês, que programa espetacular realmente dá essa oportunidade para quem quer se especializar cada vez mais na graduação que escolheu e para quem quer enveredar pelo mundo ali do colégio, do acadêmico e, enfim, ter uma profissão com qualidade. A educação, a leitura abre não só portas, a Flávia está aqui me ajudando, dizendo a educação abre portas, mas abre a mente, abre a visão, você vê o mundo com outras cores e de forma diferente. São 11 horas e 54 minutos, infelizmente, tem gente no interior do estado que está ralando mais ainda, não só ralou muito para poder entrar na Universidade Federal do Amazonas, mas continua passando um aperto, sabe por quê? Há 7 anos, a obra de reforma e ampliação da Casa do Estudante da Universidade Federal do Amazonas está inacabada. 7 anos! Um prejuízo para o estudante do interior. A gente vai ver na reportagem de Patrícia de Paula todo esse prejuízo, esse dilema que vive o estudante e quer saber por que, afinal de contas, que ninguém termina essa obra? Por que, que essa escola, a casa do estudante, enfim, não tem fim? Vamos ver na reportagem. O engenheiro está por aqui? Engenheiro, acredito que não, senhora. Só tá um mestre de obra, mas infelizmente ele não pode ser encontrado. Entendi. E não tem nenhum responsável aqui pela obra? A ordem que nós temos da reitoria da UFAM é de não dar nenhum tipo de declaração. A obra a qual ele se refere é essa, a da Casa do Estudante, que se arrasta desde 2012 e parou depois de 3 anos por não respeitar os impactos ambientais. O Ministério da Educação liberou uma verba extra de R$ 2 milhões. Mas mesmo assim, a obra não avançou. Esse descaso foi mostrado em setembro. Nós voltamos ao local da obra porque na última vez que estivemos aqui, o engenheiro responsável nos informou que ela seria entregue em meados de outubro. Nós já estamos aqui no mês de novembro. Conversamos com um agente de portaria que nos informou que estão em fase de acabamento. Mas não foi bem isso que a nossa equipe viu aqui nessa obra. Está na fase de limpeza já e já está na fase de entrega, tá bom? E ali em cima, aquela escada? Ali em cima, na escada ali, o pessoal está emassando o resto lá em cima. Ah, então ainda está terminando assim. Exato. À espera da inauguração, alunos do interior que precisam de moradia seguem prejudicados. Está na fase de entrega? E aquela imagem com aquele monte de areia ali na frente? Aquilo ali não é material de acabamento, aquilo é material de obra, do grosso. Ainda, quando a gente fala de acabamento, a gente fala de uma torneira, de uma tampa do vaso sanitário, da porta. Isso é acabamento, não é, Flávia? De uma tomada, uma lâmpada. Isso é acabamento em fase de entrega. Quando a gente chega numa obra e vê a obra com aquele monte de areia ali na frente, com uma escada que não foi nem emassada. Patrícia de Paula falou na reportagem, aquela escada ali que está ainda no grosso, ela não foi nem finalizada, isso não é uma obra que está em fase de entrega. Não, não é uma obra que está em fase de entrega. Então eu quero saber, quanto tempo vai precisar ainda para terminar essa obra? 7 anos. Olha aqui, ó. 7 anos? E ninguém termina? E já foi dado o recurso, gente. O recurso já foi fornecido. E até agora usaram para quê esse recurso? Para quê esse recurso? E isso é verba federal.
verba federal. Quero saber, cadê o recurso? Porque esses profissionais aí do interior são profissionais que amanhã vão estar lá em hospitais atendendo, me atendendo, atendendo a equipe aqui da produção. Esses profissionais, esses estudantes que hoje aí estão impossibilitados de viver com qualidade para poder estudar, com se preocupar só com o estudo e não ficar se preocupando se vai ser retirado do kitnet, se o parente tem espaço para poder recebê-lo em casa, esse profissional, no futuro, vai ser o profissional, o engenheiro, né? Vai ser o professor. Aí o cara já vem do interior para uma universidade pública para não ter custo, para não ter despesa. Tem um programa do governo federal para que ele tenha um local para morar. Isso não é favor da UFAM, isso é programa federal para que ele tenha um lugar para morar sem se preocupar de ser expulso, ser retirado da casa e sem ter que pagar aluguel. E simplesmente a Universidade Federal do Amazonas não atende. Não finaliza para entregar a casa para quem é do interior. Nós pedimos uma nota, né, que você quer a UFAM se manifestasse, a Universidade Federal do Amazonas, outrora UA, para que ela se manifestasse. Até o presente momento, niente, nada, ninguém respondeu nada, ninguém falou nada. Mas a gente não está dormindo não, já é a terceira reportagem que a gente faz. A gente está aqui de olho, ó, para saber exatamente o que é que está acontecendo, porque os alunos do interior merecem ser tratados com respeito. Nós estamos falando da Universidade Federal do Amazonas, que vem gente do Brasil inteiro para tentar a faculdade aqui, tentar a universidade aqui. E se do interior conseguiu ser aprovado, que é difícil, ele tem que ter prestígio. E o prestígio se dá demonstrando respeito com ele, no trato com ele do dia a dia. Se for o caso, a gente vai de novo outra reportagem. Até, enfim, estar na fase de acabamento. E não no grosso como está ali na reportagem da Patrícia de Paula. E a gente vê aqui, a gente faz de novo a reportagem. Até entregarem efetivamente o prédio para o estudante do interior. São 11 horas e 59 minutos, antes de chamar o intervalo, tem um recado para você que está aqui. O Ministério Público Federal do Amazonas abriu um procedimento administrativo para saber se os municípios de Jutaí, Atalaia do Norte e São Paulo de Olivença estão incluindo produtos regionais, prestigiando os produtores rurais na merenda escolar. Quem traz a reportagem para a gente, conta essa história, é a Débora Martins. A portaria foi assinada pelo Procurador da República, Valdir Oliveira Júnior, no Diário Oficial do Ministério Público. A intenção é apurar se os municípios estão aderindo ao programa de regionalização da merenda escolar como cumprimento da aquisição dos 30% de produtos da agricultura familiar, em especial de comunidades indígenas e tradicionais referentes aos municípios. O Ministério Público Federal deu um prazo aí de 15 dias para as três prefeituras informarem sobre a adesão ao programa. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Débora Martins. Tem que cobrar. O Ministério Público é fiscal da lei. Se existe uma lei, a lei tem que ser cumprida. Vamos para o intervalo rapidinho? Você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, mande seu recado pelo nosso WhatsApp. Pelo amor de Deus! Caraca, eu era um Batman no início do programa. Eu vou terminar o programa com Power Rangers. É isso, foi? É o Power Rangers isso aqui, gente? Gente, nada a ver, cara. Gisele, eu tô ouvindo o Gisele rindo daqui, cara. Que situação. Vocês sabiam que tem um Power Ranger que tá preso há 5 anos no Japão porque ele usava o que ele aprendeu? Olha, meu Deus, tá todo mundo falando de lá de dentro. É a Sheyevna? É a Sheyevna? É tu, Sheyevna? Hã? É tu, né, Sheyevna? Aqui pra ti, ó. Aqui pra ti, ó. Não vem com esse negócio de coraçãozinho pequeno pra mim, não. Vamos pro intervalo que eu vou lá quebrar a cara de todo mundo lá dentro daquele suíte. Vai!